close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. E aí, pessoal, boa tarde. A gente está filmando aqui na cidade de Ilha Comprida. Hoje é dia 27 de janeiro de 2024, sábado. Eu sou o Adilson. Eu sou a Sueli. E a gente vai filmar aqui para vocês a muvuca do Boqueirão Norte de Ilha Comprida. Tem bastante gente lá fora. Tem bastante gente. Ah, é, pessoal, saiu solzinho, tava chovendo direto. Todos esses dias chuva, chuva, chuva. Chuva forte, né? Chuva forte. Tá até agora alagada, né? E tem água, ainda tá alagada as ruas ainda. Tanto que choveu. Mas graças a Deus deu uma... desembolorada. Agora sim, deu uma estiada, né? E a praia tá cheia. Saiu só aí, a praia tá cheia, gente. Não é a chuva que atrapalhou o povo de descer, não, ó. Tem muita gente mesmo. Opa, que tal as boas de arrancar? Eu acho lindo essas, como fala, é tipo bandeira, mas não chama bandeira, é outra coisa. Elas se enrolam nela, né? Isso é que você tá falando, isso aí é canga, né? É canga, é. Acho que é canga, saída de praia. É. Vamos ali perto do mar, né? Na folha ali, viu? Ó. Tem bastante guarda-roupa ambulante, gente. Olha que lindo esse colorido aqui, ó. Vem com força. Lindo, né? Aham. E a maré tá alta, pessoal, ó. Ainda bem que nós não viemos com as bikes, porque a maré tá alta hoje. Eu já achava que tava mesmo. Já imaginava. Desconfiava que tava mesmo, já imaginava. A gente tinha vindo de bike, nem veio por isso mesmo, né? Aham, por esse motivo mesmo. Ó, tem muita gente curtindo a frente da água. É, tem muita gente aí, ó. Porque o sol aqui tá forte hoje, tá calor. Passar longe das criançadas, porque sabem que criança é arteiro, né? A menina ainda tá jogando areia pra cima. Hã? Ó, tá meio barrentinho o mar, né? Porque ah, o mar hoje choveu muito, entendeu? Choveu muito, aí vai larga o mangue, entendeu? Por isso que fica essa cor, ó, dá uma olhada, ó. Aí o mar pequeno sobe lá, gente. Quer dizer, o mar sobe aqui, o mar pequeno enche lá, aí traz um monte de vegetação aqui pra praia. É, a gente foi lá filmar lá na... Você não sabe aquele lugar que nós fomos? É lá na Praia da Jureia. É isso. Você viu aquelas árvores lá de onde vem, né? Vem pra cá. Aqueles troncos, pessoal, vem tudo de lá. Entrou o vídeo aí de uma lagoa, né? Mas foi que é maravilhosa, né? Sim. A lagoa fica pra lá do balneário Canadá, gente. Bem longe mesmo. Tem tudo pertinho, né? Do Atlântico pra lá vai dar mais ou menos uns 11 quilômetros, gente. Mas pensa, é uma lagoa muito boa, viu? Quentinha, né, mãe? Vocês não vão se arrepender. Quentinha, né? Uma lagoa quentinha. Tem umas propriedades lá na água lá que se torna água medicinal. É. Água medicinal. Tem iodo. É bom pro cabelo, é bom pra pele. Exatamente. E a gente ama ver a praia colorida que nem tá hoje, ó. Nossa, tem muita gente, hein? Nem parecia, né? Não, nem parecia. Dá uma olhada pra vocês verem. Olha como tá subindo. E a maré tá subindo. Nossa, tem muita gente na areia, muita gente na água. Tem. Hoje mudou mesmo, que força. Será que sobe a maré, pessoal? Dá uma olhada pra vocês verem. Olha a corzinha, tá meio vermelha aqui, né? E a água tá turva, ó. Aí, pega a turma desprevenida, tá vendo, ó? Ela sobe mesmo. É pra cima, né? Chute direto, né? Aham. Mas a praia de Ilha Comprida ainda é uma das praias boas pra banho, né? Apropriadas pra banho, você viu? Sim. Porque ela é limpa. É. Ela é
Ela, na verdade, ela não é suja, ela tá batidona, né? Isso aí é areia misturado com areia mesmo. É, com barro vermelho também do mangue, mano. E você sabe que... Vai colocar, tem um monte de praia que já não tá podendo entrar mais andar, sabia? Tá imprópria, né? É, tá imprópria pra banhar. Verdade. Tem muitas praias aqui no Brasil que já não podem mais. Só colocar na Google, vocês vão ver o tanto de praia que é imprópria. Preciso preservar isso aqui. Dá uma olhada, gente, olha. Olha a força. Olha só. O tanto que você subiu, olha, olha lá, gente. Gente. Dá uma olhada. Você pertinho aí, mano? Pra ver ele? É. Deixa eu perguntar pra você, essas praquinhas aqui. Você mora aqui? Você mora aqui? Oi? Você mora aqui? Isso, tô lá de Guapo. Ah, beleza. Que bacana. Valeu. Falou, valeu. Só meu vizinho aí. Você viu, pessoal, como a maré tá forte? Ela tá subindo com vontade. Então, como a gente sempre fala, quando vocês descer para se divertir aqui, para refrescar o corpinho, tem que tomar muito cuidado. Não abusa com o mar. Toma porque cuidado. Ele leva mesmo, né? Carrega mesmo, né? Leva de verdade, viu? Aham. Então, sempre de olho na criançada. Não descuida hora nenhuma. Porque é um mar muito perigoso. Ele já falou, aquilo que você falou mesmo, mãe, é verdade. Onde tem as plaquinhas, onde tem corrente de retorno. Tem muito buraco, ele falou, entendeu? Exatamente. Então eles sabem os lugares, eles colocam pra demarcar, entendeu? Exatamente. Ele explicou agora. Entendeu? Aí eu perguntei pra ele se era igual aos colores, ele falou que é isso aí mesmo. É isso mesmo. É. Eu não tenho curso de nada não, gente. É porque isso aí a gente aprende no dia a dia. Com a vida, né? Com o susto que com você levou vida, também. Com a vida. Com a... Com as lições que a vida dá, né? Com as lições que a vida dá. Tem coisa que é só passando pra acreditar, né? Não acreditava, né? Exatamente. Olha, tá cheia, cheia. Todo lugar que você olha, tá cheio de gente. Tá lotado, gente. Então, gente, tem bastante gente pra cá, curtindo. Então, esse é um dia maravilhoso, como a gente falou já no começo, né? Exatamente. Esses dias pra trás tudo choveu, né? Choveu. Mas hoje tá top de linha, né? Hoje tá, hoje deu praia, né? Hoje tá gostoso o dia aqui, não tá chovendo, tá calor. Tá bem quente, né? Bem quente, né? O sol bem tá, ardido. E a água tá morna, viu, gente? Tá quentinho, olha que delícia. Tá parecendo uma lagoa, né? Tá morninha a água. A lagoa é mais quente ainda. É. Aquela lagoa, pessoal, se vocês forem, vai ser difícil vocês querer sair, porque, como eu falei, é muito morninha a água. E embaixo é igual só no mar, assim, é areia, né, mãe? É, gostoso. Não é barrenta, gente. Então vocês vão amar. Bom. Todos que a gente levou lá amaram, né? A gente levou a família do seu Wilson, né? Com a dona Eva, com a Fernanda, eles amaram, né? Aham. Uhum. Amaram tanto que entramos acho que 11 horas no lago, saímos 6 da tarde. Nossa, quase gente, 6 da tarde. Tá todo queimado, tá? Gente do céu. Tá igual o porco quando vira quando pela louco. Lá, né? É. Quando pela, é. Gente do céu, estamos cortando o couro da cabeça, né? Queimei até o couro da cabeça. Gente. Tá pensando que o sol aqui é de brincadeira? É. Não é não. Olha, tem umas nuvens carregadas lá, ó. Na próxima vez nós vamos levar um guarda-sol pra ficar um pouco na sombra, né? É, mas também a gente vai cedo, né? A gente sai, acho que 9h30 daqui, sai de lá às 6 horas da tarde. É, mas tava bom demais. Quase, né? Nem sai da água. E ainda saiu com muito esforço, não queria sair. Foi mesmo. Com muito esforço. A vontade era ficar, né? Porque a gente entra, não dá vontade não. De sair, porque é muito gostoso. Nossa. Nossa, olha o tamanho daquele cachorro. Tá com abandonado a criação? Sei lá, pode aquele ser. Aquele amarelo lá parece um urso, né? Cara? Que enorme. Grande. Grande, olha, amarelão. Lindo. Com certeza não é de ninguém aqui, que ninguém ia fazer ele um cachorro. Ele tá morrendo de sede, tadinho. Tá morrendo de sede, tá vendo? Abandonaram ele, tá. Sede. Olha que lindo. Parece caramelo, mas só que é mais gordo, hein? Parece, ó. Tá vendo? Bonito. Bem grandão, né? É.
Ah, gente, não cobre cachorro, nem mostra mesmo. Não mostra. Quem não gosta certeza. Aí não pode fazer nada, né? Mas gosta demais, né? Ah, mas é difícil a pessoa que não gosta, né? É. A pessoa fala... pode ser que não gosta de ter, né? Mas não deixa de gostar por ser um bichinho, né? Olha, veio bastante galho pra cá, hein, amor? Olha o tronco. Olha a cadela. Tronco aí, ó. Tem bastante tronco pra cá. Tronco gigantesco aí. É. E a maré tá que sobe. A maré tá que sobe. Cada vez sobe mais. Subindo, subindo, subindo. Muito bem. Olha o riozinho, agora abriram ali, ó. Agora ah, vocês é, com mais. Emendaram o riozinho. Ontem, isso. Gente, contar uma coisa pra vocês, talvez vocês não vão acreditar. Na rua de casa, aquilo é guia, amor? Chama, como é que chama? É guia. Conta pra eles, o cara. Ah, pessoal, na, sai na, no meio fio da rua? Conta pra eles. Então, ontem choveu bastante, aí deu aquela alagadinha básica na rua, né? Aí vocês acreditam que tinha um bagre? 50 centímetros. Tinha um bagre, gente, nadando. Subindo. Nadando ali no meio fio, junto com as águas. Mas nem acreditou, né? Mas nem acreditou. Como que aquele bagre foi aparecer ali, a gente não sabe até agora. É. Porque não tinha nenhuma ligação com o mar. Tinha dois, né? E eu achei meio cabuloso aqui lá. A gente ficou meio que sem entender. Tinha dois, é. Um tava morto e o outro tava vivinho da Silva. Subindo ainda, assim, com o mar. Aham. Eu tava, ainda tava lutando contra as correntezas ainda. É. E a praia hoje tá assim, gente. Top, top, top. Quem veio pra entrar no mar pra curtir, gente, Deus abençoe que deu certo, hein? Deu certo. E hoje o dia tá propício pra nadar. É como a gente sempre fala, né, nas previsões. A gente fala, mas quem dá a última resposta é Deus. A gente mostra, mas quem dá a última resposta é Deus. É. Porque tava marcando chuva, chuva, chuva. E hoje estava marcando chuva e já fez sol. É. Né? Porque até domingo está marcando 50% de chuva. É. Porque acharam que ia fazer sol no domingo, mas não, estava marcando 50% de chuva. Tá marcando sol só terça-feira. Mas aí, ó, Deus quis mandar um solzinho para nós, mandou hoje mesmo. Sabadão. E a gente já pede para você, gente, deixa o like aí, se inscreve no canal, você que não é inscrito. Comenta aí. Quando você se inscrever no canal, pessoal, não esqueça de ativar o sininho das notificações, tá? Para vocês... Para vocês serem notificados de todos os vídeos que a gente postar, tá? Não esqueça. Dá uma olhadinha lá, pessoal, no YouTube, onde vocês se inscreveram, para ver se vocês são inscritos, que a gente está tendo muita reclamação de seguidores que dizem que toda vez que vai olhar no celular não está inscrito mais. E aí fica ruim, né? As pessoas ficam tristes, e a gente mais ainda. Porque eles falam que tem que estar entrando lá, se inscrevendo de novo, né? Motivando o sininho, né? É ruim isso aí, né? Eu não sei o que está acontecendo na plataforma. Já está com um probleminha, bugado, sei lá. Então, se vocês puderem fazer isso, dá uma olhadinha lá se vocês são inscritos ainda. Se não tiver, por favor, se inscreve de novo. Vocês estão dando uma força muito grande para nós. O like é muito importante. Isso aí, like ajuda e vê se o sininho tá ativado lá, que senão vocês não vão ser notificados quando a gente postar vídeo. É, que às vezes você pensa assim, nossa, não teve vídeo hoje, tem não entrou vídeo hoje, mas é porque vocês não estão ativados o sininho, né, mano? Tem bastante gente, tem bastante gente reclamando que os vídeos não tá chegando até eles. Então dá uma olhada lá, porque o YouTube tá fazendo isso, gente. Aí se você tiver com o sininho desativado lá, ativa lá, que o sininho serve pra isso, pra notificar quando a gente postar vídeos novos pra vocês, tá bom? Exatamente. E aí, gente, tá esquecendo uma coisa muito importante. Dá parabéns para quem estiver fazendo aniversário hoje. Que vocês tenham um dia muito feliz, que Deus guarde e proteja vocês. E até o próximo vídeo. E quem não assistir vai ficar? Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us,